da Antártica varia conforme você se move a partir da costa no sentido interior do continente. E isso é impulsionado por diferentes fatores. Um deles é a diferença de elevação. Na costa, obviamente, você está ao nível do mar. No interior, as elevações do continente podem ser superiores aos 4 mil metros. Ou seja, quanto mais alto, mais frio. As temperaturas no interior do continente antártico são mais frias do que na sua costa. O oceano que circunda a Antártica é um dos lugares mais tempestuosos do nosso planeta, principalmente pelo fato da Antártica não possuir nenhuma conexão com outros países, tornando o caminho livre para a formação de tempestades, pois não existe formação de barreiras físicas. E dessa forma, há muitas tempestades que seguem ao redor do continente antártico, e essas tempestades irão se propagar e afetar as regiões costeiras da Antártica. Acontece que essas tempestades não se movem sobre a camada de gelo no interior do continente com muita facilidade, fazendo com que elas tendam a se dissipar rapidamente, muito por influência da própria configuração da topografia e pelo sistema de vento que predomina sobre o continente. Assim, o interior do continente tende a não ser muito tempestuoso, ou pelo menos não em se tratando de chuva. Outra diferença entre o litoral e o interior do continente é a quantidade de umidade presente na atmosfera. Obviamente, se você estiver perto da costa, você tem oceanos nas proximidades, o que favorece para que você tenha quantidades relativamente grandes de umidade, e por isso tende a ser um ambiente mais nublado e com maior quantidade de precipitação. Considera-se precipitação todas as formas de água, líquida ou sólida, que caem das nuvens alcançando o solo. Entre as diferentes formas podemos citar garoa, chuva, granizo, cristais de gelo, neve, entre outras formas. Quando nos movemos para o interior do continente, há pouca umidade disponível, há pouca cobertura de nuvens e, consequentemente, pouca precipitação. Quando analisamos a quantidade de precipitação, no interior do continente existem lugares que ficam com menos de 50 milímetros de precipitação por ano em forma de neve, enquanto que na região litorânea os valores de precipitação anual podem ultrapassar os 2 mil milímetros, variando entre chuva líquida e na forma de neve. Para você ter uma ideia do que significa isso, a precipitação média anual do estado de São Paulo é de 1.500 milímetros. Como podemos observar, a Antártica recebe pouca precipitação anualmente. E este fato talvez seja contraintuitivo, porque pensamos que a Antártica, com toda a sua imensidão de cobertura de gelo, pudesse receber grandes quantidades de precipitação. Sendo assim, como podemos obter essa quantidade de gelo se a Antártica recebe apenas alguns milímetros de precipitação todos os anos? A explicação para isso é que toda a precipitação que cai como neve no interior da Antártica não derrete. As temperaturas são tão frias que as camadas de neve vão acumulando ano após ano, década após década, século após século, até que tenhamos centenas de metros de neve acumulada. Estima-se que as primeiras camadas de gelo na Antártica surgiram há aproximadamente 34 milhões de anos atrás. Outra característica peculiar da Antártica é em relação ao vento. A Antártica é o continente mais ventoso do planeta, cujos ventos medidos na superfície do continente ultrapassam os 320 km por hora. Há certos locais em torno da Antártica, especialmente próximo à costa, onde os ventos são muito intensos. Os pesquisadores do clima na Antártica estudam os padrões climáticos do continente e investigam relações entre a sua atmosfera e a do oceano circundante. Essa pesquisa se torna ainda mais importante com as preocupações sobre o aumento das mudanças climáticas globais,